Bom, a Neuma é a diretora de Casa Cor Ceará. Super simpática. A gente trouxe um presente para ela. Tá vindo? Ela tá aqui atrás. Já tá vindo. Ela tá linda. Ela falou só 2 minutinhos que eu vou ali passar um batom. Olha só. Ficou linda mesmo. Ei, agora sim. Agora sim, ao vivo, eu e Neuma. Que alegria enorme ter você aqui. Que alegria pra mim. Boa, muito obrigada. Eu tava ansiosa pra chegar aqui logo, porque eu gosto muito da Neuma desde a primeira vez que conheci. A gente já fez outros ao vivo, né, já, gente? Já, eu já tô bamba, já estamos bamba, né? Já sabemos fazer, já sabemos trechos de José de Alencar, assim. Agora você vai dizer ao vivo qual é a Casa Cor mais linda desse Brasil. Olha, agora eu me peguei. Ah, peguei. Qual a Casa Cor que tá morando no meu coração? Você quer me complicar com as outras? Eu quero, lógico, lógico. Eu vou falar de verdade, olhando pra você, que realmente a Casa Cor Ceará está espetacular. Está espetacular, já falei ontem para várias pessoas. Vocês vão acompanhar os ambientes aqui. Tem alma, tem personalidade. Os ambientes têm alma e têm personalidade. Tem. E tem o teu olhar também, teu jeito. Nenhuma... É porque o cearense é criativo. O cearense é criativo, é alegre, não é? Tudo isso. É isso. Será mesmo. Que é o sol? Acho que é o sol, é o sol. O sol, o sol dá muita energia, né? Acho que sim. Bom, esse ano, esse é o 17º ano que você 17º faz. 17º ano, 17ª edição. Que tá nessa aventura de Casa Cor. Essa aventura maravilhosa, que tem dias que a gente diz, meu Deus, o que é que eu tô fazendo? E depois a gente chora de emoção. Né? Depois da fica saudade. Feliz, E aí já começa como o povo das escolas de samba, né, Marcinha? Pensando no ano que começa já a organizar a outra, que você vê que não é pouca coisa, não, né? Não é pouca então, coisa. Vocês vão ver que essa tem muita coisa especial. Bom, primeiro que é o mesmo prédio do mesmo lugar do ano passado, isso. Mas está totalmente diferente. Totalmente diferente. Quer dizer, é a primeira vez que a gente tem essa experiência, né? De fazer o evento num imóvel onde já recebeu o evento. E foi, assim, de início ficaram assim meio, nossa, como é que a gente vai fazer alguma coisa diferente? E foi uma experiência maravilhosa. Eu acho que foi um grande desafio e muito satisfatório, sabe? Um desafio que daí sim, a intenção era essa, era mostrar para o público, né? Mostrar para todos vocês, para a imprensa e tudo, o poder de transformar, o poder de criar. Né? Então, quem visitou ano passado, acha que tem ou não? Não, porque não tinha um jardim desse, não tinham essas carnaúbas, né? Aqui era só uma praça, a entrada era pela outra rua. Não existia varanda na casa, hoje tem uma varanda maravilhosa. É a mágica de Casa Cor. Então, nossa senhora. Essa casa aqui, o que, que vai ser? Assim que acabar a Casa Cor, ela começa a virar o quê? Essa casa, ela é de propriedade do governo do estado, do Ceará. E nos foi cedida, e esse ano... fizemos alguns acertos de infraestrutura para que fique permanente, né? E vai ser a vice-governadoria. A vice-governadora Isolda Sela vem para cá, né? Então, a partir de janeiro, entra com uma reforma de adequação de ambientes e tudo para poder receber a equipe dela, uma secretaria que também ela coordena, né? E para ela foi muito bom, ela ficou muito feliz, porque é em frente ao Palácio do Governo, ela trabalha muito em sintonia com o governador, com o Camilo Santana, e é só atravessar a rua, né? E para ela, perfeito. O governador, perfeito. Quando veio aqui na nossa abertura, ele, a Onélia, a mulher dele e tudo, atravessaram a rua e chegaram. Né? Chegar aqui na Casa Cor. Que ótimo. E esse ano você criou também uma coisa especial, que é um hotel lá no fundo. Ah, sim. É o Hotel Brasil, né? Por que você teve esse incentivo aí à brasilidade, incentivo ao turismo? Nós levamos esse projeto, temos um apoio do governo do estado e do SEBRAE, né? SENAC também está no hotel conosco, para incentivar o turismo local, mostrando tudo que a gente tem de bom. O hotel, o que é que você tem? Você tem um bom restaurante. Então, nós temos aqui um excelente restaurante, não só no projeto, né, de arquitetura e ambientação, mas na comida. Né, você vai ter a oportunidade de conhecer os chefes e tudo, e mostrar isso para as pessoas. Temos um café também, que tem um projeto diferenciado, com 4 chefes. Temos uma loja, um espaço infantil. E aí tem o lobby do hotel,
a suíte da praia e a suíte do sertão, que são as regiões assim, do Ceará mesmo, né? A praia e o sertão, que são muito fortes na nossa cultura. E estamos super felizes com o hotel. Tá, vamos mostrar tudo. O hotel lindo. Mostra, inclusive, a sinalização, ela é diferente. A nossa sinalização, ela é toda branca, os totens e tudo. O hotel tem uma estampa amarela, a roupa das recepcionistas tem é diferenciada, a sinalização está bem bacana. São novidades e surpresas de Casa Cor Ceará. E aí, já que você falou da loja, que a gente também vai mostrar... Eu trouxe aqui para você um presente. TV Casa Cor Viaja. TV Casa Cor Viaja para todas as Casa Cor do Brasil. Essa aqui é a décima que a gente faz. Nossa. E aí lá no Espírito Santo... Nossa. Bom, eles escolheram um presente para você. Falei, eles, ó, quem? O pessoal que assiste. Que eu botei lá três coisas e falei, o que, que eu levo para Neuma? Ó, tá aqui um presente para você. Olha, eu adoro presente. Adoro surpresa. Esse daí, então, todas as... Imagina, você merece muito mais que isso. Todas as casas... Tem um comentário sobre ela, o Ed. Ed, que delícia esse encontro. Ela já me ganhou com o sorriso e a simpatia. Que delícia ser recebida assim. Bom demais. Ed, você não tem noção de como a Neuma é incrível. Você... Ela é assim muito mais do que isso. Olha, são porta-guardanapo, feito de escama de peixe. É chique. É feito por uma artesã que chama Cristina. Ai, é muito lindo. Eu vi lá no Espírito Santo, eu acho que umas luminárias de escama de peixe, né? É, lindas, dessa mesma artesã. Lindas, que bacana. Eu vou abrir. Vai abrir. Ó, tem aqui o Corey. Vocês que escolheram, né? Muito obrigada. Vocês têm muito bom gosto. A massinha também tem. Olha, que lindo. Que lindo. Muito bonito. Que bom que você gostou. E todas as Casa Cor, então, tem uma lojinha. Valoriza muito o artesanato local. Ó, tem mais recado aqui. O Corey... que é um estudante de design de interiores, mora nos Estados Unidos, em Miami, Orlando. E ele tem até a prima dele que disse que me procuraria hoje. Cadê sua prima, Jéssica, que viria para cá? O Corey fala, olha, o Ceará é terra de gente sabida. Você pode sair do Ceará, mas o Ceará não sai de você. Isso ele tá falando comigo ou tá falando Ele tá falando do Ceará. Tá falando do Ceará. Ceará, que legal. Tem mais um sobre você. Olha, Ariel Oliveira. Atravessar a rua. Amo esse cearense. O sotaque lindo. Já tô apaixonado por ela. Ah, tá todo mundo apaixonado. Beijo, gente. Venham pra cá. Venham visitar a Casa Cor. Tem até o dia 17, né? Avenida Barão de Estudas de 598, no bairro do Meireles. Pronto. Em frente ao Palácio do Governo. Oh, tá fácil me deixar. Gente, ela é assim mesmo. Ela é super simpática. Onde ela vai, todo mundo adora. E todos os outros diretores que eu encontro falam assim, já foi na Neuma, já falou com a Neuma. Então tá aqui, agora eu tô com a Neuma. Neuma. A gente ama o que faz, quando a gente ama o que faz, né? Aí é tudo, é mais fácil, né? Massinha de fazer. É. Eu vou continuar então, que eu tenho ainda arquitetos teus aqui para entrevistar. Pois vá. Então, vou continuar lá. A gente ainda vai se encontrar tá por aqui. Bom, a gente se encontra. Até não sei que horas da noite, que você não para, né? Ela para, toma uma aguinha, come uma banana que ela trouxe. É verdade. Um ovo cozido. Um ovo cozido. Gente, é demais. Vocês têm que conhecer essa massinha, né? Não, massinha. Ah, hoje ela me levou para comer, gente. Eu tô hoje super bem alimentada. Liberdade, foi? Comi. Muito obrigada, viu? A gente vai finalizar o programa de hoje lá no restaurante. Ai, que então legal. A gente se encontra por ali ótimo, ainda, ótimo, tá bom? Tá bom. Vamos continuar por aqui. Muito obrigada. Até daqui a pouquinho. Então, gente, ó. Vocês conheceram a Neuma. Não pode, não, tem que conhecer a Neuma demais. Neuma, daqui a pouco a gente se encontra ali de novo.